E aí pessoal, hoje estou com esse micro-ondas aqui da LG. O modelo dele é MS3047G. Tava fazendo um barulho aí, bem coisa. A ventoinha tava meio travada aí, lubrificamos ela, limpamos ela, ficou bom. Mas eu quero dividir com vocês aqui, ó. Por dentro dele, a fiação elétrica dentro dele, tá? Antes de eu mostrar a fiação, roda a vinheta aí, produção. E aí pessoal, voltando aqui. E aí pessoal, voltando aqui. Barulheira da rua danada aqui. Com o micro-ondas LG MS3047. Vou mostrar aqui por dentro dele a fiação da ventoinha, capacitorzão. Aqui em cima como é que tá. Tem um termostato ali em cima. Uma ligação dele aí. Show. Vamos vir pra cá. Pessoal, também na descrição do vídeo aqui tem uma ferramenta que eu indico da China. Tem um link embaixo. Quando acabar aqui o vídeo, vai dar uma olhadinha nas ferramentas, se te interessa alguma. A ligação por dentro, ligação da chave, ó. Ligação do painel aqui. Se você interessar, vai lá, compra as ferramentas. A maioria é tudo com frete grátis que eu indico. E se comprando, você está ajudando o canal. E além do mais, se você que gosta do nosso trabalho da SOS Eletrônica, deixa o like nesse vídeo, um comentário, se engaja com o canal, que a gente vai produzindo mais e mais vídeos para vocês, tá? E se você não for inscrito, se inscreva no canal. E se você já se inscreveu, confere se você está inscrito mesmo. Que o YouTube tem hora que ele estão pessoas comentando que estão tirando a inscrição de alguns canais. Então, e se você gostar, compartilha nas redes sociais suas, nos grupos técnicos que você conhece, grupo de família, tá? E aqui é mais um pronto aqui da SOS Eletrônica, tá? Que eu vou cobrar só uma mão de obra, se não desce com o cliente. Eu só dei uma boa limpada nele aqui. O barulho tava fazendo barulho e ficou bom. Limpamos a ventoinha direitinho, ficou 100%. Eu vou cobrar só a mão de obra do cliente. Vou cobrar só R$50 aqui. O cliente satisfeito, tá? Muito obrigado, Deus abençoe vocês grandiosamente aí. Se você tem um micro-ondas para arrumar, traz pra cá. E você chegou até o final aqui, escreve aí embaixo no comentário. Honestidade é tudo. Fica com Deus. Obrigado.